para o Flamengo, 0 para o Grêmio. 7 minutos do primeiro tempo. Em cobrança aqui pelo lado esquerdo, Léo Medeiros levantou para a área do Grêmio. A chance do Souza, Sarra! Espalma o goleiro do Grêmio. Quase o primeiro gol do Flamengo no jogo. Já recuperou a posse de bola o Flamengo. Souza, Renato Augusto do lado. Ele tentou o chute para o gol. Chute rasteiro. Caiu para fazer a defesa o Sarra. Aí a tentativa de jogada, pertinho da linha de fundo, chute, desvio do Diego. Mandou para a área. Dutra tentou o toque, ajeitou no peito. Patrício agora tentou caprichar no cruzamento. Sentiu ali o jogador do Flamengo, hein? Leonardo Moura tocou para fora. Cristian do Flamengo e o Anderson Pico do Grêmio. São os dois jogadores caídos. Eles que disputaram a jogada lá na área do Flamengo. Já de volta ao campo, Anderson Pico. Pelo lateral, Lúcio. Fez a jogada, cruzamento. Sai do gol, Bruno, para fazer o desvio. Olha o toque dentro da área. De cabeça, Léo Medeiros afasta. Cristian. Então, passe no meio por Souza. Corte do Diego. Em velocidade, o time do Grêmio com Carlos Eduardo. Passe para o Tuta. Dentro da grande área, vai tentar o chute. A bola vai para fora. Tuta. Recebeu do Carlos Eduardo e aí pegou mal na bola o atacante do Grêmio. Carlos Eduardo. É muito rápido o Carlos Eduardo. Se livra da marcação. Pé esquerdo, a bola vai para fora. Chega no lance. Gavilã outra vez. Tuta deixou passar para o Anderson Pico. O árbitro marcou a falta. O jogador do Flamengo está mostrando que atingiu a bola. É irrelevante se ele atinge a bola ou não, da maneira como ele entrou na disputa da jogada. E a confusão. Agora os jogadores se estranham. Souza tenta conter ali o zagueiro do Grêmio, o William. E o jogador do Flamengo pega a bola e olha lá. Vai ter que dar cartão para os dois. Que é isso? Sem necessidade, né? Porque o jogo não vai reiniciar enquanto o árbitro não der autorização. Quer dizer, bobagem do jogador do Flamengo, estudiante profissional, e criancice, né? No mínimo, tudo Diego Souza tentar arrancar a bola da mão do jogador de qualquer maneira. Os que mais reclamam, os que mais gesticulam. E ali, ó. Deu um soco por baixo ali no Souza. Atingiu o atacante do Flamengo. Apontou ali cartão amarelo para o Tcheco. E também o zagueiro Thiago, com camisa 4 do Flamengo. Tcheco levantou para a área. O desvio, Bruno! Para salvar a cabeçada, defesa do Bruno. Uma defesa importantíssima. Veja lá o desvio de William. A defesa. Velocidade de reação ali do goleiro do Flamengo. Cristian. Na passagem ali. Um jogador do Grêmio ficou caído. E vai continuar em confusão. Vai puxar cartão. Ele levou ali cartão vermelho. O Souza atinge o Tcheco. Se voluntária ou involuntariamente, de propósito ou não, braço direito do Souza no rosto do Tcheco. É expulso pela segunda vez no Campeonato Brasileiro o atacante Souza. Gavilã. Diego fez o sinal. Gavilã viu e tocou. Rapidamente o passe para o Carlos Eduardo. Vai tentar mais um chute. Para fora. Batida de pé esquerdo. A sensação ali do desvio no jogador do Flamengo. A bola foi para fora. E é escanteio. Vai tentar um chute. Arrumou. Bateu para fora. De pé esquerdo. Uma bomba. Um chute forte do Itaqui. O Tcheco cruzou para a área e aí o Irineu se atrapalhou e fez gol contra. Gol contra, um para o Grêmio, 0 para o Flamengo. Veja outra vez a jogada, tentou tirar de calcanhar, indo com a perna esquerda, fez o gol contra o zagueiro Irineu. O Flamengo está caindo para a última posição do campeonato. Está indo para a lanterna o time do Flamengo. Com este resultado, né? Se mantido esse resultado. Renato Augusto fez a fita, bateu para fora.
Tcheco bateu para o gol, pegou o Bruno. Aí o Itaqui, Kelly. O toque mais à frente para o Tuta. A chance é boa, pé esquerdo, bateu fraquinho. Jailton, toque no meio, antecipa Gavilan. Carlos Eduardo imprime um ritmo um pouco maior agora o time do Grêmio pelo lado esquerdo com o Carlos Eduardo. Está na área o Tuta esperando o cruzamento, ele bateu para fora. Vamos acompanhar o time do Grêmio. Outra chegada aqui com Itaqui. Puxou para o pé direito. Bateu. Pegou o Bruno. E olha o Flamengo chegando pelo lado direito. A chance é boa. Jogou para fora. Renato Augusto. Era a chance do gol de empate no Olímpico. Acabou jogando para fora.